Então tá, pessoal, chegamos aqui na comunidade do Lajeado Bonito. Aqui está a igreja. Esse interior lindíssimo aqui, abençoado por Deus. Foi complicado chegar até aqui, mas valeu a pena. Encontramos a localidade, né, pessoal? Olha só, pessoal, que animal lindo. E a data, pedra fundamental da igreja, dia 24/10/1965. E nós aqui, pessoal, nesse interior bonitaço. Olha só, pessoal, nós viemos daqui, então nós estamos aqui no Lajeado Bonito. Olha só essa natureza aqui, ó. E pelo jeito vai vir é chuva. E o salão da comunidade. Olha só, pessoal, olha o vento. Olha só, pessoal, isso aqui é a natureza, ó. Acertemos o dia de novo, Sul. Vamos pegar chuva outra vez? Olha só que lugar aconchegante, pessoal. Dentro do salão aqui da comunidade. Olha o encanto desse interior aqui, ó. Reparem só, pessoal. O tempo tá ficando feinho, se preparando para chuvas, olha. Então tá, pessoal, saindo aqui da comunidade do Lajeado Bonito, conversando aqui com o morador aqui, seu Mário,
Seu Mário, deve ser o pai dele aí, que moram bem em frente aí à igreja aqui. A gente agradece pela informação. Oh, deixa eu filmar aqui. Vamos andando devagarinho. Então a gente agradece aí o seu Mário aí pela informação que nos deu. Entramos pela frente e vamos embora pelos fundos. Gente boa aí que deram as informações, vieram conversar com nós aí. A gente convidou, se queriam aparecer no canal, mas estavam meio tímidos, senhores. Mas no mais, muito obrigado, a gente agradece. Vamos em frente. Então tá, pessoal, quem tá chegando no canal agora, eu não sei que parte do vídeo vai dar isso, que pelo tamanho vai dar vários vídeos. Nós estamos aqui no interior de Santa Rosa. Na comunidade do Lajado Bonito. Então, a gente veio pela RS-344. Aí o senhor Mário aí, o pai dele, nos deu a informação. Nos deu a informação que... E filma essa paisagem ali, ó. Então... Su quer que filmemos ali, vamos filmar, viu? Olha só, pessoal, viemos daqui, ó. Lá tá, ó, comunidade do Lajado Bonito, ó, o salão, né, que nós estivemos conversando também com o senhor Mário aí, que mora bem em frente da igreja. Olha só, pessoal, que coisa mais linda essa localidade aqui, ó. E nós vamos sair aqui, ó, nessa direção. A minha filmadora aí, minha operadora de câmera, me cortou. Ah, mas foi pro motivo bom. Ah, foi pro motivo bom, sim, tá, concordo. Vou mostrar a paisagem, mas tá bom, tá desculpada. É que nem a história da vassoura ontem, isso também me magoou, viu? Mas assim, pessoal, novamente a gente agradece aí o seu Mário e o pai dele, que vieram conversar com nós aí, os moradores em frente da igreja, que deve ser igreja católica, aqui do Lajado Bonito. Aí eles nos recomendaram aqui agora, que era para... Essa primeira travessa aqui, então, é para pegar a esquerda. E aí disseram que é só reto. Então vamos lá. Então tá, pessoal, nós saindo da comunidade do Lajado Bonito, nos indicaram essa outra saída aqui, passando aqui ao lado uma torre de transmissão de energia. Interior aqui muito lindo. Vamos devagarinho. Para quem está chegando no canal, pessoal, nós estávamos no Lajado Bonito, aqui no interior de Santa Rosa. Agora estamos aqui no interior, retornando. Vamos ligar ao Lajado IP. IP baixo. Olha que lindo, Sochi.
só, pessoal, soja, mais soja, mais soja. Coisa mais linda isso aqui. Granja Lajeado Bonito, unidade produtora de leitões, ali bem. Olha ali. Né? Acabamos encontrando sem querer, viu? Mostrar para os seguidores. Pessoal, então nós estamos vindo daqui, ó, do Lajeado Bonito, e passamos aqui em frente da granja do Ali Bem, da Crium Suínos. Olha só, pessoal, esse interior aqui, ó, que encanto de localidade, olha só. E pelas informações que nos deram, a gente vai sair aqui, ó, nessa direção aqui. Não sei, mas para aqueles lados lá, ó. E nós aqui paradinho na beira da estrada, torcendo que não chova. E a Sul lá dentro curtindo a paisagem. Então tá, pessoal, vamos seguir nessa direção aqui, ó. Não sei certo aonde a estrada vai sair, mas